piolho que deu a filé. A cantiga da perua é uma só. Andam dizendo que o progresso vai chegar, que a coisa vai melhorar quando o homem for à lua. Mas a verdade é que as duas andam, a vida tá ficando parecida. Após enfrentar um período de ostracismo na década de 1970, a obra de Jackson começou a ser revalorizada por nomes como Gilberto Gil e Alceu Valença. Vai chegar tempo que a nossa rapaziada vai falar com a namorada e entrar na fila da bola. É de pior, pior, é de pior, pior. A partida da perua é de pior, pior, é de pior, pior. Aí eles queriam parar. Mas depois foi indo, porque o Jax foi muito ajudado também, né? Porque caiu um pouco, foi ajudado pelo Gil, Santo Matheus, né? Betânia, entendeu? O Gil canta no balanço, na pesada, como eu gosto, como eu quero, como acho que deve ser. E eles puseram a juventude de agora para conhecer Jax no pandeiro, certo? Que deram um sumiço no Jackson do Pandeiro de 10 a 12 anos passados, certo? É Jackson do Pandeiro só não. Deram um sumiço a toda a música brasileira, certo?